Sarani Católica de César Dili celebra a missa Domingo Ramos, Moloktama Basamana Santa, Cristo Nia Paixão. Sarani Católica e Mundo Toma, que inclui a igreja local Timor-Leste, Rahu Tamona e a Semana Santa, Rahu ho celebração Missa Domingo Ramos, onde a Rahu Jesus Tama ba e a cidade de Jerusalém, molo que mate no prega e a cruz. E a Diocese Dili, liu igreja paróquia catedral, celebração Missa Domingo Ramos, nebe preside José Arce Bispo Arquidiocese Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, HDB, Rahu Benção Baramos nebe Sarani Sira Lori. E a homilia Dom Virgílio Haklaken, celebração Domingo de Ramos, no dar momento importante ida, nebe Fanum Sarani Sira Nifier, onde a noite com a Jesus viagem para Jerusalém, a soro teros no mate e a cruz. O Enhira e te celebra, loram bote da nem, liturgia, fano e teide ide. Busi tene laram moço comportamento gahanó em Roma. Primeiro, o Enhira e te celebra, loram ainda nem, hanessa o Ohin. Ita hahu hok solo, simu Jesus tama ba Jerusalém. Momento anessan, wahira ita rona, Jesus tinha paixão, ita nia fuan teros, hare Jesus tinha teros, non ia mate e a cruz. E também, mas sentimento interior nebe acompanha Semana Santa Toma nebe Ohin Itahahu. Jesus rasse kak foda kusira. Nia ema sira hak solok no simu nia hos solenidade. E nia entrada ba Jerusalém. Hok kudaburu uang ida. Nia é masira, nia expectativa quando a Páscoa libertação nian. E a celebração Missa Domingo de Ramos, Sarani Sira, nebe pertence para a paróquia catedral, entusiasmo tebes, pela parte e a Missa Santané. Equipa cobertura, GMN.